Para a perna de borrego assada, começamos por tratar da marinada. Num copo triturador, colocamos duas cebolas em metade, 4 dentes de alho, 2 colheres de sopa de massa de pimentão, um ramo de tomilho e um fio de azeite. Trituramos e reservamos. De seguida, envolvemos parte da marinada numa perna de borrego com cerca de 2 kg. À travessa, juntamos 2 cabeças de alho, 6 cebolas em metades e um ramo de tomilho e de alecrim. Deixamos absorver todos os sabores por cerca de 12 horas. Depois, levamos ao forno a 130 graus durante 3 horas. Para acompanhar, temperamos 1 kg de batata com a restante marinada e reservamos com 2 folhas de louro. Na última hora da cozedura do borrego, colocamos as batatas a assar juntamente com a carne. Numa frigideira, colocamos 1 fio de azeite e grelhamos 1 coração de alface com golho. Retiramos para um prato e temperamos com azeite, sal, a pimenta também sempre moída e molho do assado. Para servir, colocamos uma parte do borrego num prato, adicionamos as batatas e a alface, temperamos com o molho do assado, com sal e pimenta e adicionamos ainda uns rebentos e óleo de salsa. E aqui fica a minha sugestão para o vosso Natal.